vossa negociar, a vossa samba, a vossa ida para o carnaval de 2010. Mas antes disso, eu ia ter de pedir a permissão ao nosso presidente, João Pérez, para falar só uma coisa. A estação Pé de Mangueira, hoje o samba é em homenagem a uma mulher que todos nós admiramos. Uma mulher de televisão, uma mulher atriz, como o nosso presidente, foi a nossa saudosa Hebe Camargo. E hoje, a Mangueira faz homenagem hoje a Hebe Camargo com autorização, até surpresa, com autorização do presidente Jiménez. A Hebe Camargo, a mulher de televisão, como presidente. Ivo, agora era tua. Durante todos os meses, a estação Primeiro de Mangueira, estivemos aqui com vários intérpretes, vários compositores, várias obras estiveram passando por aqui. E hoje aqui no sinal, três excelentes sambas que ficaram na noite de hoje. E o momento agora. É o momento onde nós vamos anunciar o nosso samba que vai estar na avenida. Segunda-feira de carnaval, segunda escola, nosso enredo Cuiabá, o paraíso, o centro da América. Todos os segmentos da Mangueira daqui. A harmonia, os diretores, eu deixo o microfone agora ao presidente maior, Ivo Meirelles. Como sempre, há 10 anos, ele vem segurando essa viola. Parabéns, Ivo. A contigo agora. Essa aí, atenção do mundo da planta. A partir de agora, não tem vencedor. Não tem vencido. A partir de agora tem a Mangueira. E é normal. E é normal que alguém vá para casa triste, vá para casa chateado. Mas o comprometimento com a Mangueira, se você realmente tem compromisso com a Mangueira, você vai acordar e vai cantar o hino do Carnaval 2013, que a partir de agora, o braço que dói, dá a volta atrás. A partir de agora é arregaçar a manga, trabalhar. Eu queria que o nosso carnaval estivesse aqui, mas ele já teve que ir embora. Cadê o Ricardo? Ricardo, queria você aqui também. Cadê o Ricardo? Aqui está o time que segurou o Rojão comigo aqui, o tempo todo, recebendo pegada, recebendo ajuda. Cadê a telinha, presidente das Marinas aí? Cadê a telinha? Está na barraca, né? Trabalhando. Ele está na barraca. A Mangueira começa a dar resposta hoje. Hoje começa ou recomeça mais uma história do nosso carnaval. Sabe por quê, Mangueira? Sabe por quê? Porque é hora de